Bem, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo do Maracanã, templo sagrado do futebol mundial. Momentos de muita expectativa, muita ansiedade. O Brasil inteiro vai curtir em todas as suas emoções aquilo que nesse momento é o jogo do ano, claro. Não poderia, obrigados a apresentar vacinação, apresentar resultado de que não tem. E tem um ali que está sem máscara, que não podia estar sem máscara. Porque a ordem é que estejam todos com máscara. Vamos lá. De América Central ou de América do Norte, Brasil e Argentina vão chegar à final. A Argentina apresenta ali os jogadores da seleção da Argentina. Já já vamos aos hinos e a confirmação dos dois times. E com Ney Night modo on. O Neymar postou hoje nas redes sociais, Ney Night modo on. Vamos ver se o craque brasileiro vai decidir no Maracanã, ele que tem dois gols. Tem a revista, como você falou, por questão de segurança, e tem várias ruas interditadas aqui no entorno do estádio. Então, a recomendação é chegar pelo menos 2 horas com antecedência do jogo. Agora, aqui do lado de fora, Galvão Bueno, eu vi uma série de campeões em ser figuraças. Olha a situação aqui. Veio um papa, não esconde não que é corintiano, tem um Corinthians aqui. Quanto que vai ser esse jogo? 3-0. Quem? Então, 2 de Gabriel Jesus e 1 do Neymar, claro. Agora, tem um aqui que não foi escalado pro time, mas ele compareceu. Ronaldinho, quanto é que vai ser aí? 9-1. E é como eu sempre falo, eu acredito, aqui é galo. 9-1 é duro, hein, rapaz? Sim. Vamos ao hino da Argentina, depois eu falo contigo, Caio. Vamos lá, ao hino da Argentina. Se mexe mesmo com o torcedor e com o coração dos jogadores. Lembrando sempre que em caso de empate ao final dos 90 minutos, teremos uma prorrogação em 2 tempos de 15. Um minuto de silêncio. As vítimas dessa terrível pandemia, o nosso abraço, o nosso carinho a todas as famílias que sofrem tanto em todos os dias. Vamos lá, tá rolando a bola. É bola rolando no Maraca. Cabeça. Ali do Agüero, ele sentiu ali, ó. Ficou sentindo, levou a mão ali, a costela ali, a lateral. Não tocou, não. Foi quando ele caiu no chão. Ele sentiu. Vamos ver a bola aí. Eu pedia para alguém tirar. Aí o Thiago Silva veio e tirou de cabeça. Aí vem o Douglas. Encara a marcação, bateu cruzado. De longe a bola. Olha o time argentino chegando, bateu! Gol! Argentina! Olha que jogada, Galvão. Repare só o toque de primeira, tudo de primeira. E a bola no fundo, o Di Maria sai, o goleiro sai, o toque, a categoria do Di Maria para dar o toque. Olha como ele olha para o goleirão. Você vê que se estica todo ali, o Di Maria sai. Um toque espetacular do Di Maria. 1 para a Argentina. Reclamando de impedimento, o Arnaldo vai falar já já. Ali você vê o lançamento. Encarou a marcação, bateu pro gol, bateu roupa Courtois. A enfiada de bola pra... e vai terminar o primeiro tempo. Então, final de primeiro tempo. Passa a borracha. Passa a borracha. E vamos ver o que o Tite vai fazer no intervalo. Ele tem que mudar. O Cebolinha não tem uma boa participação. Ele coloca, vocês falam do já já. Autoriza o árbitro. Recomeça o jogo no segundo tempo. Sozinho, é vantagem brasileira. Pode dar vantagem, seu juiz. Dá vantagem pro Neymar. Pegaram ele no caminho. E agora, seu juiz? Pode isso, Arnaldo.
Arnaldo. Aí o Douglas fez um toque para Neymar. Paquetá ficou pedindo. Jogou pro Paquetá. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! Brasil! Neymar para Paquetá, de esquerda, os dois se cumprimentam. Um belíssimo gol do Brasil, de contra-ataque, que estava escrito que tinha que ser de contra-ataque, poderia ter sido um pouquinho antes. E a Argentina vem de novo. É por isso que eu não estou gostando agora desse momento do Brasil. Fez o gol, tá a euforia da torcida, vai para cima, dificulta a saída. O Brasil fez ao contrário. O Alisson está sentindo. Ligou, bateu! Gol! É do Brasil! Gol, gol da virada da seleção brasileira. Olha o sorriso dele. Tá passando um filme de 30 e tantos dias na cabeça dele ali. Tanto tempo sem fazer um gol. Diferença na vida de um atacante, Caio. O gol incomoda quando ele demora a sair, Galvão. É impressionante a qualidade do Gabigol na hora da batida, né? Como ele... Olha a Argentina chegando! A enfiada de bola do Di Maria. Não dá às vezes para entender. Aí o Brasil parte pela esquerda. Tentativa de Neymar, tomou a pancada no corpo. O braço. Ele fica reclamando muito. Pode isso, Arnaldo! Richarlison, pé direito, partiu, bateu, gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol! E é do Brasil! Brasil! E tem gosto de título! E tem cara de título! Tirou a camisa, pode até ser expulso, mas fez. Aí vem cruzamento, vem bola pra área. Achei saindo do Gabriel, bateu! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! Esse é o nome dele! Que golaço do Gabigol, amigo! Pegou em cheio. Que golaço! A bola sobrou, veja a repetição. Do jeito que veio, ele bateu. Com muito estilo, perna esquerda. Explodiu a bomba, não deu chance. Gol do Brasil! 4 para o Brasil. Não pode dar espaço. A bomba de Maria. Olha, a Argentina ficou muito perigosa de ataque, claro, com o Di Maria, com o Kun Agüero, com o Higuaín e com o Messi. Em compensação. Exatamente, eu ia falar a mesma coisa. Aí você vê o Cortez na marcação do Gabigol. Jogou pra área, toque de cabeça, olha o gol, olha o gol, olha o gol,
Gol! É do Brasil! Esse é o nome dele! Cruzamento, mas os lances vão se repetindo. Ninguém na marcação precisou subir. Fez um movimento de corpo. Essa não deu chance, mesmo como ele cabeceia perfeito. A bola vai no cantinho. É o quinto gol. Olha o Brasil. É a chance! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Brasil. Eu senti que o momento era bom. Ele podia até jogar com o Gabigol. Mas aí é o gol de quem conhece, né? Ele olhou, viu o goleiro no meio, deu um tapa na bola, jogou no cantinho, junto à trave esquerda. Meia dúzia pro Brasil. O Wallace voltou pra posição do Casimiro. Aí olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Entendeu, Casa? Eu tava falando, era Casimiro, não. Entrada dele no meio por ali. Acabou! É o bicampeonato da Copa América! Muita festa da comissão técnica! A ponta para o céu, agradece a Deus. Sem imaginar o que aconteceu hoje aqui. Gol, sofreu um pênalti, Brasil campeão. Cara, só tenho a agradecer a Deus nesse momento, a toda a minha família que sempre esteve do meu lado. Sem Deus, acho que nesse momento eu não seria nada nem ninguém, cara. Agradecer por ele ter me capacitado hoje mais uma vez. No último jogo eu fiquei um pouco meio apagado, fiquei até chateado com a minha própria atuação, mas hoje botei na minha cabeça que eu tinha que fazer aquilo de melhor e tinha que me entregar, independente de gol, mas eu tinha que dar o sangue, que suar, correr para os meus companheiros. E vale parabenizar aí toda a nossa equipe por essa grande partida. Parabéns, cara. Vai comemorar. A festa do Tite. Marcelo! Valeu, Miranda. Thiago, está vendo Cebolinha, Felipe Luiz, Wagner, Alan. De novo! Escutem! Impressiona que ninguém deixa o Maracanã. Comissão técnica